capacete. Nós aqui na Terra usamos desodorante Moon. Desodorante Moon. Só uma aplicação. 24 horas de proteção. Rapazes, este trabalho é uma sopa. Vem aquela moça, comprou um sedã novo em folha todo enfeitado. Sete anéis presos. Sim, chefe. Deslize para dentro dos cilindros. Suje-os bem. Antônio Sojo, você cubra os pistões. Deixe-os sem ação. Chico, válvula presa. Você prenda as válvulas. Mamãe. Ali está ela. Tome em conta daquele sujeito. Mamãe, chefe. É Bardal. Com Bardal, tudo vai bem. Mesmo certeza que sua mãe pediu um elefante? Claro. Já trouxe o elefante. Eu não disse que o prato de tomate marca elefante da